Olá pessoal, eu sou o Cláudio Rodrigues e você está no canal Cláudio Uma Parte Coisas. No vídeo de hoje, pessoal, a gente vai fazer uma avaliação dessa fritadeira, né? Eu digo a gente vai fazer porque eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo com essa. E essa semana, no período de um mês mais ou menos, já entrou mais de 30 modelos, 30 deste modelo, né? Com o mesmo problema, o cliente alegando que a ventoinha está solta, fazendo barulho no processo de fritagem dos produtos, tá? E tipo, a gente, um número muito grande mesmo de fritadeira com esse mesmo problema. Algumas chegam a queimar o motor de ventilação, né? Por causa que a ventoinha fazendo barulho, ela vai bater em alguma coisa, vai parar o funcionamento, vai queimar o motor e em sequência vai queimar o protetor térmico, né? E chega sem funcionar devido ao mesmo problema, né? E a gente, né, tem um pouco de experiência, né? E provavelmente um dos projetos, né, para esse modelo que eu achei muito abaixo da qualidade da Electrolux, né? Que a Electrolux é sinônimo de qualidade, né? A Electrolux, na minha opinião, é uma das melhores marcas. Então, pessoal, vamos para o defeito, né? Essa tá ligada, né? Vou ligar ela aqui. Já tá funcionando. Vou deixar ela dar uma aquecida aqui, pessoal. Aguarde só um minutinho aí. Deixar ela aquecer um pouco. Tem chegado um número muito alto dessas fritadeiras aqui, bastante mesmo. Um número anormal, né, de produtos em estado de novo, né, já entrando para ser acionada a garantia, né, do produto. Voltando aqui com o vídeo, pessoal, já deixei ela esquentar um bom tempo, tá? Agora, ó, vou desligar ela para você ver o que está acontecendo, tá? Ó, que o cliente alega. Vou desligar ela aqui, ó. Desliguei. Ó o barulho. Esse barulho, pessoal, é isso aqui, ó. É isso aqui, pessoal. Essa tela, quando a resistência superaquece, ela fica flexível, essa tela. Então ela pega na ventoinha, tá? Para isso, em garantia, praticamente não vai ter conserto, porque a gente não pode fazer alteração em nenhum produto. Mas se você tem uma em sua casa que já passou o prazo de garantia, né? Eu não sei como o fabricante vai atender você em garantia, mas se já está fora de garantia, você pode retirar essa tela, tá? Que vai solucionar o problema dessa tela tá pegando na ventoinha, tá? Ou então você pode, já o mais complicado, né? Subir a ventoinha, tá? E o vídeo de hoje, pessoal, é isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aí, pessoal, já é inscrito? Ativa todas as notificações para os novos vídeos, tá? Estamos postando sempre vídeo novo todos os sábados sobre consertos, dicas e reparos. Ó, like!